E aí, peoples, tudo bem com vocês? Kiki fala, o Júnior. O assunto hoje é sobre a CTPS digital, tá, galera? Recentemente, eu recebi um processo trabalhista solicitando a admissão e demissão do ex-trabalhador, né, antes da obrigação do ex-social, tá? Então, aqui hoje eu estou para ensinar a vocês como fazer o desligamento quando o e-social não era obrigatório, certo? Trouxe um exemplo aqui para vocês. Onde eu consegui fazer só a admissão, né? E ficou em aberto, porque eu não conseguia fazer o desligamento porque aparecia um erro. E vou mostrar para vocês na prática dentro do e-social como que faz o desligamento, o caminho correto, tá bom? E aí, antes de partir aqui lá para o e-social, vou mostrar um caso aqui para vocês, tá? E eu quero que você já deixe aí o seu like, compartilhe com seus amigos que estiverem passando por essa situação e vocês vão estar ajudando, tá bom? Aqui no, na descrição, tá? Do embaixo aqui no YouTube, tem aí o meu link do Apoia-se, tá bom, galera? Se você puder ajudar financeiramente, é um valor bem irrisório, você vai estar recebendo aqui esse PDF. Simplificando, né, detalhando aqui como você vai fazer a admissão e a demissão de forma bem simples dentro do e-social, tá certo? Mostrando os caminhos, tá, galera? Mostrando os caminhos. É um valor bem irrisório, uma dor de cabeça que vocês teriam de procurar se já chegou até aqui, né? É um investimento onde você teria a dor de cabeça, eu já tive por você, tá bom? E aí, eu vou mostrar aqui para vocês o caso. Olha só. Onde vai caber você fazer esse procedimento aqui, tá certo? Recebi um processo onde foi solicitado aqui, um processo trabalhista solicitado a admissão dia 23 de junho de 2016 e o desligamento em 2 de abril de 2017, tá? Eu fiz aqui essa admissão lá com os dados cadastrais do empregado da época, né? E subiu normalmente no meu sistema de folha. Eu acho que o meu sistema de folha precisa rever aí a opçãozinha de colocar o desligamento anterior à obrigação do e-social, né? Porque também aparecia esse erro aqui, ó. Quando eu ia lá fazer no meu sistema de folha a rescisão com essa data, dava esse erro. A data da ocorrência do evento, 2 de abril de 2017, a data da rescisão, deve ser igual ou posterior ou igual ao início da obrigatoriedade deste evento, certo? Que o E-Social não era obrigatório aqui nesse período. Por isso dava esse erro. Então, fazendo aí pesquisa, né? Eu mandei a CFIP sem movimento, retificando essa data aqui, informando a saída, né? Esperei 10 dias úteis para ver se o E-Social puxava essa informação e nada. E a empresa precisava encerrar esse processo, estava com pressa e só tinha lá a admissão na CTPS digital do ex-trabalhador, né? Então, fui dentro do E-Social e vim aqui na aba Desligamento do E-Social, certo? Vim aqui Desligamento, coloquei aqui essa data, assinei e, para surpresa, também apareceu o mesmo erro. Data da ocorrência, né? Apareceu esse erro aqui, que é o que possivelmente você está passando se você chegou até aqui, né? Eu estou aqui para mostrar para vocês o caminho correto dentro do e-social, onde você vai fazer o desligamento anterior à obrigação do e-social, tá, galera? Olha só, vou mostrar aqui já o resultado, mas eu vou mostrar lá na prática dentro do e-social, fiquem até o final. Daqui, ó. Eu fiz a data, fiz a admissão através do meu sistema de folha, só ficou aqui a admissão, né? Então eu tive que vir aqui retificar e vou mostrar a opçãozinha de fazer o desligamento para aparecer aqui, ó. 2 de abril de 2017, tá vendo? Admissão e desligamento. E no prazo de 48 horas subiu a informação aí para dentro do CTPS digital do ex-trabalhador, né? Vou mostrar aqui na prática dentro do E-Social. Pronto, galera. Como eu falei para vocês, eu utilizei meu sistema de folha e o meu sistema de folha ele já vai com toda a informação, né? Admissão, nome do pai, da mãe, dados do salário, cargo, horário.
ele já veio aqui todo preenchido, onde tem esses asteriscos aqui como obrigatório, né? Então, dados cadastrais, dados contratuais estavam todos preenchidos, porque eu fiz pelo meu sistema de folha. Mas caso eu quisesse fazer aqui através, diretamente dentro do E-Social, né? Você vem aqui admitir, cadastrar, e aí vai preenchendo com os dados da época do empregado. Dados cadastrais, dados contratuais. Só que eu já tinha vindo até aqui e não encontrei nada, né? E aí deixei passar. Mas aqui passeando, novamente voltei insistindo, encontrei essa opçãozinha aqui de bobeira, tá, galera? E acabei aqui marcando. E aparece, olha só, opção de desligamento, certo? E aí eu vim aqui, coloquei 2 de abril de 2017, coloquei salvar, assinei com o meu certificado digital. E aí apareceu lá o desligamento, tá certo? Apareceu a opçãozinha aqui, ó, desligamento, 2 de abril de 2017, diretamente dentro do E-Social, tá certo? Não esqueça informações muito importantes. É aqui, ó, informações complementares. Se você, no meu caso, que eu já tinha feito pelo sistema de folha, eu tive que ir retificar, né? E aí vim aqui dados contratuais e marquei informações complementares. Se você não tiver feito aí pelo sistema de folha, você poderia ter feito diretamente dentro do E-Social, já fazer a admissão e o desligamento direto, já subir, salvar e assinar com certificado e subir normalmente, certo? E é isso, pessoal, é isso que eu venho compartilhar aqui para vocês, tá? O resultado, tá bom? Um processo trabalhista que eu recebi, né? Eu ia ser retificando essas datas para poder aparecer aqui, mas não teve jeito. Então, acabei aí conseguindo fazer o desligamento através lá daquela opçãozinha, informações complementares, e atendendo aqui o processo trabalhista. Outro assunto também muito importante é que eu recebo muito é o que acontece. É, né, o trabalhador pergunta o que ele pode fazer quando ele não encontrar mais a empresa, né, para dar baixa na CTPS digital dele. E aí, galera, cai aqui no perguntas e respostas da CTPS digital. Tem um linkzinho aqui, né, você vai lá. O que é que diz lá? Ó, nos vínculos abertos em que a empresa não efetuar a baixa, né, por ter fechado suas atividades, encerrado suas atividades, e o cidadão não encontrar mais a empresa, por exemplo, não sabe mais o paradeiro dela, somente o INSS, por meio de processo administrativo, poderá atualizar o CNIS, ou no momento em que o cidadão for solicitar aí algum benefício junto ao INSS, tá bom? Não encontrou mais a empresa, você tem que ir ao INSS, por meio de processo administrativo, solicitar aí atualização do CNIS para dar baixa na CTPS digital, certo? Aqui tem o meu e-mail, caso vocês queiram deixar aí algum comentário, acrescentar, retificar, corrigir algo, tá bom? Tá aqui o meu e-mail, tá bom? Se você quiser ajudar aí financeiramente, vai no meu Apoia, vocês estarão recebendo aqui esse PDF como recompensa, tá bom, galera? E se não puder, você já compartilha, deixa o seu like, tá bom? E ajuda a quem precisa, certo? E é isso que eu tinha para mostrar a vocês. Até a próxima e um abraço. Valeu!